Bem-vindos à Escola de Pipeiros, meu nome é Luciano e hoje é dia de pipa-terapia. É isso aí, rapaziada, hoje é dia de pipa-terapia. Hoje nós vamos entrar aí no vídeo 3 sobre como ganhar uma renda extra com as pipas. Então no vídeo 2 eu falei aí, dei algumas dicas para quem tem um espaço e quer montar a sua lojinha. Algumas dicas simples, mas que fazem a diferença, certo? E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre materiais para a confecção dessas pipas. Algumas pessoas no vídeo anterior me deixaram essa pergunta: onde que elas poderiam encontrar materiais mais em conta para entrar com um preço mais competitivo nas pipas? E o que que aconteceu, mano? Eu fui fazer uma pesquisa no Facebook para as pessoas de diversas regiões me indicarem lojistas. E eu não fui muito bem sucedido com relação a isso. Primeiro, porque as pessoas não entenderam muito bem a minha pergunta, porque eu queria saber o endereço dessas lojas para mim poder passar aqui para vocês. E acabou que não, isso não aconteceu. E as pessoas não divulgaram tantas lojas assim. Então, infelizmente, com relação a lojas, dependendo de onde você estiver, eu vou indicar as lojas que eu compro o meu material, que são aqui de São Paulo. Se eu conseguir uma lista legal, uma lista bacana de lugares que vendam materiais para pipa, eu faço um vídeo só para isso, certo? E aí o tema do vídeo vai ser isso: lugares para se comprar bons materiais de pipa. Então aqui em São Paulo, para você conseguir comprar vareta, folha, tubo de cola, tudo, completamente tudo relacionado à confecção de pipa, nós temos algumas lojas muito boas aqui. Eu não sei se todas elas fazem venda pela internet. Na verdade, eu acho que essas lojas estão muito atrasadas, essa que é a verdade. Porque, olha, venda pela internet hoje é uma boa para todo mundo e parece que essas lojas não têm interesse nenhum de fazer esse tipo de coisa. São poucas as que vendem, mas vocês podem dar uma pesquisada no Google e vocês vão encontrar o endereço dela, o telefone, entrar em contato, ver o que é possível fazer, certo? Então a primeira delas que nós temos aqui na Zona Leste é o Rico Pipas. Eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui as informações, o endereço, o telefone dele, tudo certinho. Eu considero a melhor loja de pipa do Brasil, tá? Eu não conheço nenhuma loja no Brasil hoje que bata de frente com o Rico. O Rico tem todo tipo de material que você precisa, desde um bico aplicador de cola para você fazer colagens finas na sua folha, até, sabe, tipo, coisas, uma quantidade de cores de folha de seda assim absurda, que você pode ir lá e você vai encontrar muita coisa. Então o Rico, ele é muito grande nesse sentido, mas eu acho que o Rico peca na hora de fazer as vendas pela internet. Ele poderia expandir os negócios, talvez alguém que assista conheça ele, pode até dar essa dica para ele, expandir os negócios e investir um pouco nas redes sociais, que eu acho que seria uma boa, até pela forma que eles tratam as pessoas lá. São pessoas muito bacanas, que tratam a gente muito bem quando a gente vai lá. Então o Rico é uma e está na Zona Leste. Nós temos outra na Zona Leste, para os lados de Itaquaquecetuba, que é o Mando Pipas. Ele também tem muita coisa legal, tem coisas boas lá, que vocês podem dar uma pesquisada também. Também vou deixar aqui na descrição do vídeo o endereço dele, as informações, tudo certinho, para vocês entrarem em contato. Para os lados da Zona Norte, nós temos a Domínio Pipas, também tem site, tem endereço, tudo, também vou deixar na descrição aqui. Para o lado da Zona Sul, ali perto do aeroporto, lado de Guarulhos, nós temos o Belote Pipas, também é um grande vendedor de pipas. Além de ser um grande vendedor, ele já foi campeão em torneios de pipa, e ele tem bastante material diferente lá, bastante coisa bacana, também vou deixar na descrição aqui. E no Rio de Janeiro, nós temos no Mercadão de Madureira alguns lojistas que fazem a venda desses materiais, então vocês podem procurar nessa região aí. Eu não encontrei ninguém que divulgasse o endereço de alguém de BH, tá? Para os lados do Nordeste também não encontrei muita coisa, mas eu vou continuar procurando e vou trazer essas informações para vocês. Certo? Mas essas que eu falei, vocês vão encontrar aqui na descrição do vídeo e vocês podem procurar. Uma outra que faz venda online, eu não ganho nada para divulgar essas pessoas, vamos deixar aqui bem claro. Ninguém nunca entrou em contato comigo para fazer uma parceria aqui no canal, mas eu acho importante trazer para vocês. E vou falar dessa loja agora para vocês, que é a Beco das Pipas. Eles fazem venda pela internet, todo mundo que compra lá fala muito bem deles, eles mandam o produto certinho. Eles têm, não sei se o preço é tão acessível para todo mundo a ponto de competir no mercado, mas eles têm muitas coisas legais lá e vale a pena você dar uma pesquisada, ver os preços lá para ver se compensa você levar para a tua região, certo? Então, com relação a material de pipa, é isso. Tudo que vocês precisarem de material de pipa,
vocês vão encontrar nessas lojas que eu citei. E conforme eu for encontrando outras lojas, eu vou citando nos próximos vídeos, beleza? Uma outra dica que eu vou dar hoje é o seguinte, ainda com relação à sua lojinha, faça com que sua lojinha fique simples, cara. Se você ainda não tem uma loja e quer montar uma loja, teve gente me perguntando, ah, eu queria colocar umas araras, eu queria colocar uns tacumes, eu queria... Meu, pensa no seguinte, primeiro você tem que abrir sua loja e fazer sua loja dar certo. Depois você vai investir na beleza da sua loja, vai investir em outras coisas. Primeiro, faça a sua loja dar certo. Não fica gastando dinheiro com bobeira, sendo que você vai ter que gastar dinheiro com máquina, você vai ter que gastar dinheiro com linha, você vai ter que gastar dinheiro com material para pipa. Então, invista primeiro nas pipas. Depois você pensa em tudo aquilo que você precisa para sua loja conforme ela for dando certo. E aí você vai indo na loja de outras pessoas para você pegar exemplos do que essas pessoas estão usando, certo? Aqueles cabidinhos para pendurar as pipas. Eu já dei a dica de coisas baratas para vocês aqui. O A, aquele de para pendurar vaso na parede, ele funciona super bem, é super baratinho aquilo lá. Vai te ajudar por bastante tempo. Então, sabe, pensa em coisas baratas e simples que estão ao seu alcance e você vai conseguir usar numa boa. Mais pra frente, você começa a deixar a sua lojinha mais top de acordo com a demanda que vai tendo dentro da sua loja. Entendeu? Então, com relação a isso, deixa ela mais simples possível. Se você já tem uma loja, já vai mexendo nela de acordo com o dinheiro que entra. Não fica gastando muito dinheiro, investindo muito dinheiro na loja e esquecendo de investir naquilo que mais importa, que são as pipas e os materiais de pipas pra molecada comprar. Então, eu já fui em loja, aquela loja do cara, é um espetáculo, só que todo ano tem a mesma bosta, nunca muda nada, sempre a mesma cabecinha, sempre as mesmas coisinhas, não traz uma novidade, não faz nada diferente. Então não adianta você ter uma loja linda e você não ter produtos bacanas pra oferecer pra rapaziada. Entenderam? Então, nessa parte, certinho. Um outro tópico desse vídeo, invista nas pipas atuais. Invista nas pipas atuais. Então isso é uma coisa importante pra todo mundo que vai vender pipa, todo mundo. Você vai fazer uma pesquisa na sua região, eu falei no vídeo anterior, você vai usar todas as dicas do vídeo anterior para você ver quais são os tipos de pipa que vão bem na sua região. Se é pipas de combate, se é pipas mais antigas. Feito isso, eu vou indicar para vocês hoje aqui, nós vamos começar a partir de hoje uma parceria aqui muito bacana com o meu amigo Fernando. E ele tem um Facebook que ele está desenvolvendo um trabalho muito bacana, que é passar medidas de pipas. Então eu vou falar para vocês e vou deixar na descrição. Chama-se Voar Pipas. Facebook dele é facebook.com/voarpipas. Ele está disponibilizando centenas de modelos de pipa do Brasil todo, as pipas atuais, aquilo que está rolando agora, o que já passou, o que é bom, o que não é bom. Então vocês podem entrar lá, vocês vão ter todas as medidas de todo modelo de pipa que vocês precisarem. Ele começou agora, mas se eu não me engano já deve ter uns 50 modelos de pipa mais ou menos. Inclusive alguns modelos aqui da Escola de Pipeiros, do Pipas Mogi, eu vou mandar pra ele, vai sempre estar escrito lá. Ele falou que vai colocar sempre na descriçãozinha lá, da onde que vem a indicação daquela armação. Então, eu falo pra vocês, entra lá e veja o que está em alta. Eu considero hoje, o que está em alta que você tem que ter na sua loja. Tem que ter na sua loja. Uma pipa que lançaram esse ano, que está indo muito bem nas competições de pipa, é a Wanda. Ela tem 55 centímetros, é uma pipa rápida, rabiola curta. O pessoal está gostando bastante, pipa dura. O pessoal curte, tá curtindo demais essa pipa. Um outro modelo de pipa que o pessoal pega bem são os charutinhos. Charutinhos de 50 centímetros, de 55 no máximo. Porque charuto maior que isso já é cara grande que gosta de soltar. Não que você não possa ter na sua loja, mas não invista tanto em pipas grandes no começo até você entender qual que é o seu público. Então, charutinho de 50, de 55, camarãozinho de 50, pizza de 55, são pipas que vão assim, meu, super bem. Murcha de 55, de 50, de 60, blitz de 55, 50, 60, raias de 30x30, 35x35, 40x40, 45x45, naqueles folhão 50x50, se você for colocar na sua loja, não coloca também numa quantidade muito grande, porque ela acaba saindo um valor um pouco mais alto, e primeiro você tem que identificar qual é o seu público para depois você conseguir botar esses valores, entendeu? E aí você escolheu as suas pipas e aí a gente vai entrar num debate aqui, que eu vou deixar para vocês verem como isso funciona. Que são o quê? Os valores das pipas. Qual o valor, Luciano? Eu já escolhi as pipas, tá tudo pronto, a loja montada, os materiais tá tudo na loja, vou inaugurar a loja, mas e agora, cara? Qual é o valor das pipas? Que valor que eu coloco nessas pipas? Valor, caras, vão depender muito da região que vocês estão, certo? Por exemplo, eu vou dar o meu exemplo, e aí depois vocês pensem no que é bom para vocês.
e vocês podem ir adaptando os preços. Às vezes, de repente, você coloca um preço de uma pipa um pouco mais alto, você vê que ela não sai, você abaixa um pouquinho e ela vai embora, tá? Mas toda conta que você for fazer, você tem que fazer o seguinte, você sempre tem que ganhar 100% em cima daquilo que você produz, não daquilo que você compra. Daquilo que você compra não tem valor, então você vai ganhar menos em cima do que você compra do que daquilo que você produz. Então, quando você produz as suas pipas, você vai ter um valor X. Então, você comprou 1000 varetas, mil varetas de bambu, fibra, cola, tudo aquilo que você usou para fazer 1000 pipas. Você vai colocar num papel, vai somar o valor de tudo aquilo bonitinho. Então, a cola, as folhas, a linha para fazer a armação, as varetas, as fibras, tudo que você usou para fazer aquelas pipas. Deu quantas pipas? Ah, eu consegui fazer 800 pipas. Tá, e deu quantos reais? Um exemplo que eu estou dando. Ah, deu 200 reais. Você vai pegar esses 200 reais, vai dividir ele pelas 1000 pipas, certo? E aí você vai dobrar o valor dessas pipas. Então vamos supor, a pipa deu 25 centavos cada pipa, certo? 25 centavos. Para você ganhar um dinheiro legal, honesto, justo, sem explorar ninguém, você vai colocar 100% em cima desse valor. Então a pipa vai para quanto? Para 50 centavos, certo? Você colocou um preço justo e honesto na sua pipa. 50 centavos sem rabiola, vai 3 metros de rabiola, você vai colocar aí, vai a pipa a um real, por exemplo. Então é isso que você vai, é através disso que você vai colocar os valores das suas pipas. A minha pipa mais barata que eu vendo hoje é o Camarão, e ele custa hoje, atualmente, ele custa R$2 com rabiola, cabresto, envergação, tudo pronto, é só amarrar e soltar. Mas fala, você é louco, R$2 a sua pipa? Exatamente, R$2, porque eu tenho público para vender a minha pipa R$2. Então a pipa mais barata que eu vendo é um Camarão de 50 centímetros, com 3 metros de rabiola de carbono prontinha, com o cabresto pronto, envergada, só o moleque amarrar e mandar a pipa pro alto. Entenderam? Então, vai depender muito da sua região. Eu tenho amigos que vendem essa mesma pipa em outros lugares a R$1. Então, depende muito da sua região, do público que você tem, que tipo de pipa que a molecada gosta. Então, com relação a valores, então pensem nisso. O valor, se você vai somar todos os produtos que você usou para fazer aquela pipa, você vai fazer uma divisão daquele. Então vamos supor, como eu falei tudo isso aí, você usou 1/3 de uma cola de 1 litro. Tipo, você pagou 20 reais numa cola de 1 litro. Você usou 1/3, você vai dividir 1/3 e vai dar 4 reais, 5 reais, né? O preço da cola aí. Aí você vai colocar esses 5 reais em cima do valor. Você não vai colocar o valor da cola inteira, você não usou 1 litro de cola para fazer 1000 pipas. Entendeu? Então você tem que ver isso. Ah, usei metade de 1 litro, meio litro. Então quanto você pagou na cola? Eu paguei 20 reais. Então meio litro é 10 reais. Então é assim que você vai colocar o valor. Você vai somar 10 reais mais o preço das folhas, das varetas, da linha. E aí aí você vai tirar esse valor, vai dividir pela quantidade de pipas que você conseguiu fabricar com aquele material. E aí você vai ter o valor exato da pipa. E aí você vai colocar o acréscimo em cima. 100% está ótimo. Não queira colocar 200, 300%. Entenderam? Então, com relação a esse vídeo, é isso daí. Se vocês tiverem alguma dúvida relacionada a isso, vocês entrem em contato, deixem aqui nos comentários, que nos próximos vídeos eu gravo a resposta para vocês, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado, espero que esteja ajudando vocês aí, mais uma vez, a pensar, raciocinar, entendeu? Tipo, ter ideias, botar isso no lápis, na caneta, tudo certinho, para você poder fazer uma coisa muito bacana e todo mundo curtir o seu trampo, principalmente. Espero muito que vocês consigam montar a loja. Tô torcendo para um monte de gente me mandar foto. Falou, Luciano, montei minha loja, deu super certo, valeu, é isso aí. Tamo junto e, puxa, mano, eu vou ficar muito feliz com isso. De verdade. Ainda mais com as dicas que eu tô dando. Então, toma cuidado com o que você vai fazer e aí você vai seguindo as dicas aqui que tudo vai correr muito bem, certo? Então, tamo junto. Deixe seu like, inscreva-se aqui nesse vídeo. Tá tudo errado, cara. Deixe seu like, inscreva-se aqui no canal para fortalecer a nossa arte. Convida seus amigos para vir aqui assistir o vídeo dessas dicas e outras coisas que já tem aí no canal, certo? E aí, conforme for, vocês vão tirando as dúvidas e eu vou respondendo para vocês. Então, tamo junto, nos vemos nos próximos. É o quê? É o quê? Pipa terapia.